Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base quebrando gelo e tropeçamos aí num problema energético, né, no episódio passado. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou aproveitar todo esse gás natural que eu acabei acumulando aqui dos vários locais e vamos botar ele para jogo aqui. Mas eu queria... Acho que eu vou botar aqui no meio, ó, a estação de energia gás natural. Ela trabalha só com tubulação, ela não tem líquido. Aí o líquido vai pingar aqui, ó. E aí vai entrar em contato aqui com isso aqui e vai virar vapor também. Não tem risco de fazer blocos de areia, mas vai fazer terra. Certo? E essa água já fica por aqui mesmo e vai voltar nas turbinas. Sem problema. Vamos fazer isso aqui? Vambora. Vamos começar primeiro... Putz, eu não sei se eu vou pôr aqui realmente, porque aqui... Ah, vou pôr sim. Se dane. Vamos lá. Quem pensa não casa. Vamos primeiro remover essas coisas aqui. São 3 de altura pra cada um, né? É que esse fio aqui ele vai me atrapalhar. É que assim, é aquela velha história, né, que eu digo, né? Você fazer uma sala dessa daqui... Né? É muito menos eficiente do que você fazer uma sala em linha reta. Então, vamos fazer aqui, ó. Logo de uma vez. Vamos fazer aqui. Vou ter que mandar o dióxido de carbono embora, né? Não posso esquecer. Vou ter que fazer um sisteminha aqui para jogar o dióxido de carbono fora. Dá para usar talvez esse cantinho aqui, ó. Se tudo der certo. A gente cria aqui um esqueminha só para jogar o dióxido de carbono fora, dessa forma. Vamos usar aqui esse cantinho por enquanto. Eu não sei se eu pego a parte de cima, acho que eu vou pegar a parte de baixo. Porque senão vai atrapalhar as saídas de líquido aqui, ó. Vou pegar aqui, ó. Vou arrancar isso aqui. E vamos utilizar essa área aqui, ó, para começar. Apesar que vai pingar água poluída aqui, mas ela vai acabar adequando aqui com a temperatura, né? Vamos fazer uns blocos de malha nesse local aqui. Eles não vão conseguir chegar aqui depois. Não tem problema. O ideal é que atualize, né, esses geradores aqui. Acho que cabem 7. Se eu não me engano, acho que cabe 7. Vou só fechar aqui o cantinho. Vou fechar aqui também, ó. E aí a parte de cima eu fecho também. Vou fazer o mais apertado possível pra render a sala inteira. Faz tempo que eu não uso esse menino aqui, viu? Gerador a gás natural. Acho que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que é isso. Porque aqui a sala já vai dar 84 de tamanho. E aí é 84 mais 8 da estação. Senão eles não atualizam. Aqui, ó. Mais 8 dessa estação aqui. E aí vamos fechar aqui e aqui. Verdade aqui, né? Um desses aqui vai ter que ter bloco... Deixa eu até trocar já aqui, ó. Porque vai ter que passar o cabo de alta potência. Vai passar aqui dentro de tudo. Eu voltei a ter 35 mil... quilos ali de chumbo. Vai ser ferro. Vou colocar aqui. Pode ser. Duas portinhas aqui. Aí a sala fica completa. Eu posso utilizar aqui ouro, sem problema. Tem que fechar aqui ainda. Essa água salgada aqui eu vou ter que trocar ela depois por... petróleo. Aqui vai descer a tubulação. Pode descer trocando temperatura sem problema nenhum. Passar ela aqui assim, ó. E ela vem pra cá. Aqui vai ter que ser saída de normal, né? Não pode ser de alta pressão. E liga todas as saídas aqui. Depois ainda vai ter os geradores a petróleo aqui, né? Vamos tentar aproveitar todas as possibilidades aí que vão estar ao nosso alcance. Então, esse cabra aqui... Ele vai vir por aqui... E vai ligar em todos. Vou fazer já a parte elétrica, senão depois eu acabo esquecendo. Liga todos aqui. Aqui. E isso aqui vai ligar no cabo potente lá na frente. Aqui, ó. E agora vamos trazer o restante do gás natural. Vamos botar o gás natural pra jogo. Mesma coisa esse aqui, né? Caramba, esse aqui tá quase na mesma reta do outro. Ó. Um pouquinho de diferença. E aí este outro aqui... Cadê? Ah não, os dois é desse lado aqui, né? O outro tá... Aqui, ó. Assim. Só que estão todos sem eletricidade no momento. Vamos providenciar eletricidades pra eles.
Você viu que eu falei eletricidades no plural, né? Aqui. Esse aqui tá passando um pouco longe, então pega por aqui mesmo. Aqui. Esse aqui já tá ligado. Tá bom, pode usar isso aí mesmo. É, realmente não tá subindo. Eu tenho hidrogênio. Tá aumentando a quantidade de hidrogênio, mas eu preciso de outras fontes de eletricidade, realmente. Agora apertou, né, a eletricidade. Certo. Quero que vocês peguem firme todas essas construções que eu mandei fazer agora. Tudo isso aqui é prioridade. E aí eu tava pensando em aproveitar, já que eu vou demorar pra ir pros foguetes, pra ir pro espaço, queria aproveitar e pegar um pouco dessa luz. Eu tenho uma escada que sobe por aqui, né? Se eu abrir aqui, não tem problema. Temperatura aqui tá derretendo. Aí vira. Tá. Olha o tanto de mercúrio aqui. Não queria derreter esse gelo. Eu não vou derreter. Eu vou me segurar. Eu não vou derreter esse gelo. É, escavar, desculpa. Derreter não. Vou escavar. Vou deixar escorrer tudo. Esse aqui eu vou. Claro, né? Esse aqui, porque tem que escorrer lá pra baixo. Vou me segurar. E aqui, quero fazer o seguinte: vou meter o painel solar pra jogo aqui também, ó. Por enquanto. É, esse asteroide aqui, ele só dá 40k de lux, não é isso? Deixa eu ver aqui. Ah, nem vale a pena, 10 mil só. Pode parar. Nesse aqui não vale a pena. Pode cancelar, isso aí é besteira. Gastar tempo e material à toa não vai fazer diferença nenhuma. Como é que tá o vapor aqui, falando nisso? Ó, já tem 3 ou 4 episódios, eu acho, que eu tô puxando vapor aqui e ainda, não, e ainda tem 118 por bloco. E eu tô levando esse calor todo lá pra cima, né? Por isso que tá começando a derreter essa parte aqui, olha lá. Todo o mercúrio tá derretendo, ó. Vamos ver o que tem na impressora. O bichinho do óleo eu aceito, viu? Não. Não rolou. Ó, já começou a puxar já. Vai dar uma quebrada aqui neles, né? Porque tem alguns gases errados, mas não tem problema, tá? Daqui a pouco fica só gás natural mesmo na tubulação. Esse aqui tá desligado da energia. Ah, eu não puxei a energia até eles. Falha, não engano. Pronto. E aí, esses caras aqui é o seguinte. Eu não vou deixar eles ligados o tempo inteiro. Eu vou só mudar, vou colocar uma bateria para controlar eles aqui. De aço, é claro. E essa bateria vai controlar eles, pra ligar eles mais ou menos, sei lá, 50% assim, ó. Acho que eles não alcançam aqui, né? Não, agora alcança. Aí, essa bateria aqui eu vou setar ela pra ligar em 50%. 50% da carga total, né? Da divisão de todas as baterias. E esse aqui, 190%, para evitar aquele último pulso, né? De carga das baterias. Acabando. Bom, aqui nós temos uma quantidade razoável de gás, mas também não tem tanto assim, não, tá? Isso aqui é mais para dar um respiro mesmo, ó. Aqui, por exemplo, ó, tá vendo? Tem só 38 quilos de gás natural por bloco. Aqui tem 102, mas tá dividindo aqui com um pouco de vapor e cloro. E esse aqui da ponta aqui tem menos ainda. Tem bastante vapor ali, ó. Inclusive, eu acho que era melhor até fazer uma filtragem aqui. Não vai ficar quebrando, tem muito vapor naquele lá. Esses aqui rapidinho eles vão resolver, mas esse aqui de trás aqui eu vou até fazer uma filtragem aqui, ó. Deixa eu dar um pliers aqui. Aí eu tenho que pôr uma ponte aqui de gás. Quanto tem de dióxido de carbono aqui dentro? Caramba, tem bastante também. Tá, beleza, ó. Já tá atualizado já. Ó. Todos já foram atualizados. Eles estão atualizando muito bem, né? Nessa série. Tô impressionado. Talvez eu ponha o limite até aqui pra, sei lá, 70%. Vamos ver se o. Vai começar a render mais o hidro. Ah, já tá rendendo. Agora sim, ó. Agora sim. Esse gás natural aí não vai durar pra sempre, né? Aí eu tava pensando. Tem mais esses gases aqui que eu preciso resolver ainda. Inclusive, vamos ver como é que ficou aqui a pressurização. É, travou. Caiu aqui mais do que. É, ficou 28 quilos. Mas eu já tinha feito aqui o lugar para colocar o esvaziador de garrafa. Eu tenho que jogar uma quirelinha de petróleo aqui. É uma gotinha só. Secar aqui, ó. É, mano, já passou de 20 e pouco. Ah, quer saber? Pluga aqui e arranca fora isso aqui. Uma hora vai ter que acabar esse vapor. Ó, aqui eu vou mandar trazer petróleo, porque eu já tenho um local onde extrai petróleo já. 31 kg de água. Será que eu consigo secar antes? Pingou mais água aqui ainda. Tem que deixar cair só uma gotinha de petróleo. Eu não ativei o auto engarrafar, né? Não, por isso que ninguém tá trazendo.
Vamos ver. Opa, beleza. Tá, calma. Deixa eu até diminuir a velocidade quando ele chegar. Pera aí. É uma gotícula. Quase nada. Ih, não era ele. Fui trollado. Cadê o Lucas? Lucas the Black. Ah, droga. Quanto pingou aqui? Tá bom. Chega, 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 chega. Enrolei tanto e quase perdi. Nossa, pingou 7 kg ainda. Ah, é porque se eu colocar a saída de alta pressão aqui, quando chegar a 160 graus, ela vai derreter, tá? Por isso que eu tô evitando ela aqui. Vou liberar mais uma vez aqui pra petróleo. Secou, beleza. Quem tá vindo? Vinícius Coelho. É você, Vinícius? Não. Aqui, ele aqui, ó. Diminui a velocidade. Calma. Calma. É uma gotinha só. Acho que foi já. É, mas vai deletar se continuar assim. Não, não vai. Tá vendo? Vai ficar jogando de um lado pro outro aqui, ó. Tem 333 gramas de petróleo. Vai ficar pingolando de um lado pro outro aqui o petróleo. Só pra vocês entenderem como funciona a mecânica. Olha lá, líquido. Ele dá uma sumida, mas não deleta. Aí você me pergunta, pra onde vai esse petróleo, Marcelo? Não faço ideia. Vai ter hora que ele dá uma sumida. Ele desaparece. Pronto, isso é o suficiente pra liberar de novo aqui a saída de dióxido de carbono. Acho que já deve ter voltado ao normal aqui o hidrogênio. Tá quase, ó. Certo. É, eu não sei se é uma boa ideia eu levar essa plantação de bombom lá pra cima, lá pro sol. Porque aí lá eu conseguiria fazer o viveiro em linha reta, né? E conseguiria aproveitar o frio que vem do espaço também. Só precisaria do mercúrio lá em cima. É uma possibilidade. Também, e aí eu posso utilizar blocos de vidro e jardineiras, né? Que aí atravessaria tudo. Eu não precisaria do mercúrio, quer dizer, desculpa. Eu precisaria só da neve. A gente poderia fazer essa transição pra lá, né? Eu ia ter que trazer lá de cima o etanol. Deixa eu ver o que aconteceu aqui, que não tá... É pressão, né? Ai, ai, eu tirei daqui todas as... Vou fazer de novo aqui. É que eu achei que eu não ia mais precisar abrir isso aqui. Tô sem produzir de novo comida. Deixa eu ver se eu puxo um pouco mais pra baixo aqui. Vai dar uma deletada aqui em alguns gases, mas... Acho que resolve o meu problema. Já tá abaixo de 20 kg já a pressão no geralzão, ó. Já tá abaixo. Ó, de vez em quando a pressão bate aqui. Aqui tá bem quente, ó. Aqui o vapor já tá 366 graus desse lado aqui. Eu até poderia espalhar umas placas de condução térmica pra ir trocando temperatura mais rápido. Mas eu acho que não precisa não. Aqui é o que eu falei. É só deixar rolar que uma hora acontece. Esse vulcão aqui, em 0.8 ciclos, ele entra em erupção de novo. Aqui é pressão, né? Temperatura aqui já tá ok. Se eu remover esses blocos do meio aqui, ó. Algum desses blocos aqui, eu já consigo baixar a pressão aqui dentro, ó. Trocar eles pra bloco permeável. Nem precisa daquelas bombas, ó. Se eu fizer isso aqui, ó, eu consigo diminuir a pressão. Só fazendo isso aqui, ó. Só trocando esses blocos. Quer ver? Vacilei. Aqui, ó, só fazendo isso. Vou até cancelar essas bombas aqui. Faltou aqui, né? Cada bloco desse aqui que eu construo, obrigo o oxigênio a espalhar mais, né? E isso vai fazer com que caia a pressão. Olha lá, já caiu. Olha lá, ó, voltando ao normal aqui. Esqueci desse detalhezinho. Chegou alguma coisa na impressora. O que nós temos aqui? Nossa, gelo, que bom, hein? Então, essa criação eu vou ter que tirar daqui também, né? O que eu queria fazer aqui nessa parte aqui, que era separar, eu já consegui, ó. Então, todo aquele material que tava, que está aqui. Isso aqui, na verdade, eu tenho que arrancar tudo. Essa área aqui é a área do lado de lá. Eu só não tô tão preocupado que eu tenho que esperar ainda esse vapor sair daqui, tá? Por isso que eu não tô preocupado ainda em retomar esse pedaço daqui, ó. Mas, por enquanto, tá funcionando pelo menos essa parte. Nossa, quanto pra cu. Vou fazer um sistema aqui pra remover os ovos, pelo menos. Lá ele... Vou pegar aqui, ó. Fazer assim, ó. Essa área aqui, ó. Um pra você. Os dois podem até usar o mesmo, mas tem uma escada ali pra me ajudar, né?
Um pra você. Vou colocar um pra cada. Um pra você. Um pra você. Um pra você. Caramba, não acaba mais? É que tá vindo o Pacu pra cá e eu não quero arriscar perder, tá? As coisas. E aqui, ó. Aqui. Ah, e também tem Pacu aqui no canto. Carregador. Mano, antigamente... Nossa, era difícil, vou falar pra vocês. O negócio não era fácil não, viu? Teve uma época já no Oxygen Not Included que essas estruturas aqui ficavam inundadas. Tanto o carregador de transporte quanto... Era desesperador. Era desesperador. Qualquer coisa que você tentava fazer não dava certo, mano. Tudo era difícil. Qualquer sistema que envolvia água e retirada de material... Você ia sofrer, tá? Por que que eu tô fazendo isso? Porque agora eu quero que essa carne dos pacus que estão aqui... É que eu não decidi ainda onde eu vou fazer o aquário, tá? Mas o mais importante é que eles já estão se reproduzindo aqui. Isso pra mim é o que importa. Passar isso aqui em linha reta pra cá. Acho que eu tenho que fazer... É que eu não queria filtrar. Mas eu acho que eu vou filtrar. Tira aqui, ó. Aqui no final... Eu vou fazer um filtro. Ah, legal. O filtro é outra pesquisa, né? Que beleza. Aqui, ó. Tá aqui. Bom, esse aqui eu até concordo, tá? Esse aqui eu até concordo tá mais pra frente na pesquisa. Agora, uma coisa que eu não sei, não faz sentido nenhum pra mim. É o receptáculo de transporte tá numa pesquisa à frente do transporte de sólidos. Mas, né? Coloca os dois no mesmo lugar, pô. Não sei pra que isso aqui. Será que eu tenho o suficiente de pesquisa pra fazer o filtro? Acho que tenho. Tá tudo ligado aqui. Tá tudo ligado. Tem lugar pra pesquisar. É, tá pesquisando. Quantos bancos de dados tem aí? Tem 9.92. Mas eu acho que eu tenho mais espalhado. Bom, enquanto não tem o filtro, puxa pra cá. O que é isso aqui? É petróleo? Nafta. 250 kg de nafta. E aí, esses carregadores de transporte... Deixa eu acelerar aqui essa construção. Vamos dar uma olhada lá no gás natural. O que, que já aconteceu até o momento. Ó, hidrogênio. Retomamos. Tá subindo a pressão. Vamos ver aqui o gás natural. Aqui já ficou no vácuo. Tá ok, né? E aqui, ó, não deleta. Não deleta. Tá, mas ele não deleta... Por causa da quantidade, acredito eu, tá? Porque essa mecânica de deletar o gás que tá na frente da saída aqui, ela é um pouco complexa. Em alguns momentos ela não funciona exatamente como a gente imagina que tem que funcionar. Tá? Mas alguns líquidos, eles têm meio que uma prioridade de não sumir antes de outros, tá? Basicamente isso. Que estranho, não parece que eu tô ganhando petróleo ao invés de tá diminuindo? Tudo bem, eu sei que eu tô puxando pra cá e levando lá pra cima, lá, ao mesmo tempo. Né, então todo o petróleo... Eita, escaldando ou não? Ah, tá. Esses painéis aqui. Portanto, todo o petróleo que ele entra aqui no sistema de superpressurização, ele, né, ele volta de novo aqui, mas cada vez mais quente. Isso aí é ok. Ah, tá. É porque as duas estão uma acima da outra aqui, né? Aí tá saindo muito mais petróleo aqui, ó. Tá certo, tá certo. Aqui tá diminuindo, ó. Pode ver que essa coluna aqui tá diminuindo. É, um dos geradores quebrou. Eu fico pensando aqui, quanto tempo será que vai demorar? Podia começar a trazer esse etanol pra jogo também, né? Já que eu comecei, faria outra sala aqui embaixo aqui, ó. Acho que eu vou fazer isso. Já que eu comecei... Só que agora aqui nós estamos falando de potência, né? Aqui agora o barato vai ser louco. Aqui é... Gerador brabo aqui. Não é essas michuruquinhas aí, não. Trazer pra cá também, igual eu fiz aqui. Já ir passando aqui. Minha... Opa, aqui não. Por enquanto, não. Remove aqui também. Essas escadas de plástico aqui dentro, aqui nem pensar, né? Só quando eu tiver plástico. E aqui nós vamos já trabalhar com esse cabra aqui, ó. Esse cabra aqui... Ih, só tem 6 toneladas, mas eu acho que dá. Uma, duas, três, quatro... 5, 6, 7. Quanto deu aqui? 84. É isso mesmo. É a mesma quantidade. Mudou automático para tungstênio? Fazer a mesma coisa. Isso aqui seria o backup, entre aspas, né? O hidrogênio é... Na verdade, tá ao contrário, né? Eu deveria aumentar o hidrogênio e deixar esses daqui como backup. E eu vou fazer já já.
Tem que ser o inverso. Isso aqui. Puxa até aqui. E vem até aqui. Vou restabelecer aí a energia por um bom tempo agora. Certo? Esse aqui solta muito dióxido de carbono, né? Que vai acumular aqui embaixo, que já é o esperado. E vamos começar a puxar todo esse material aqui. Eu primeiro tenho que separar, né? Eu não posso entrar em contato aqui, ó. Então, para fazer essa separação, vamos começar aqui, ó. Remove essas bombas aqui. Eu vou separar isso aqui dessa forma, ó. Vamos fazer uma coluna aqui, assim. Eles não vão alcançar, sem problema. É, eu tô fazendo isso porque eu vou jogar provavelmente mais etanol lá de cima. Não sei se eu vou jogar, porque eu vou usar esse etanol aqui e esse etanol que tá guardado ali, ó. Esse etanol aqui eu vou mandar tudo lá pra baixo. E aqui a gente vai puxar assim, ó. Esse fio aqui sai fora. Aqui é o contrário, ó. Essa bateria aqui, ela tá fazendo o papel que deveria ser aquelas baterias lá de cima. Tá, então essa bateria aqui eu quero que ligue só quando chegar em 20%. Essa daqui só quando chegar em 20%. E essa daqui é o oposto. Essas daqui. Eu quero que elas liguem em 50%. Tem alguém soterrado. Tá demorando, né? Copia e cola. É o oposto. Né? O combustível menos renovável você gasta por último. Dois soterrados. Como é que eles conseguem, né? São muito bons nisso. Beleza. Agora arranca isso aqui. Arranca isso aqui. É, como aqui já separou, mas eu quero separar também o mercúrio. Tá, isso aqui é só pra não ter que ficar filtrando muita coisa à toa, viu? Dessa forma aqui eu forço os gases, os líquidos que são diferentes a ser empurrado pro lado onde já tem o mesmo líquido, tá? Então todo esse mercúrio que tá aqui onde vão construir os blocos, ele vai subir e você tá preso. Não, ele vai teleportar. Vai teleportar, falei? Olha lá, ó, todo aquele mercúrio que tava ali, ele travou aqui agora. Só que aqui vai capaz de começar a quebrar, porque vai entrar em sobrepressão. Deixa eu empurrar ele mais pra cá um pouco. Ó, meio que separei uma piscina desse lado aqui de etanol e mercúrio. Tá, agora vamos fazer o seguinte aqui, ó. A temperatura aqui tá boa ainda pra puxar o material. Vou colocar mais ou menos aqui nesse ponto. É, esse etanol acabou ficando um pouco mais deslocado pra lá. Mas acho que não tem problema, não. Vamos ver agora o que acontece se eu derrubar o etanol. Bom, esse aqui já era, né? Esse etanol aqui pode virar garrafa e eu jogo ele lá pra baixo. E aqui nós vamos fazer o seguinte. Liga essa bomba aqui. Esses caras aqui vão estar tudo... Eu fiz a porta de outro material, mas essa porta não tem problema, tá? Ela pode até desativar a manutenção dela, que ela continua funcionando. Desativa o auto-reparo, deixa ela aberta. Sem problema. Copia as configurações pra cá. É, tá ligado o fio, só faltou a automação. É aqui. E agora o cano. Linha reta. Esse cano, ele vai trabalhar com esse cabra aqui. Deixa eu ver se tem alguma maneira de eu subir o líquido que eu não quero pra outro sistema. Seria pra cá, ó. Se ele puxa, se eu puxar aqui mercúrio, só tem um pouco de petróleo aqui nessa brincadeira, né? Puxar a bomba um pouco mais pra cá, ó. Vou mover essa aqui. Puxar ela um pouco mais pra cá. Vamos lá, o que que eu ia fazer aqui? Aqui eu tenho que fazer um filtro. São, vão ser dois filtros, na verdade, mas por enquanto aqui vai um só. Esse filtro de líquido é feio demais, né? Não posso pôr ele aqui porque tem um poste, então eu ponho ele aqui. Na verdade, assim. Ou em pé. Em pé, né? Aqui, ó. Assim. Depois ele vai plugar nesses dois. Energia. Esse filtro aqui, ele vai filtrar etanol. Pronto, agora que já tá marcado, posso plugar aqui. Então, tudo que for etanol vai pra lá. E aí vai sobrar mercúrio e algum outro tipo de líquido, que seria água. No geral, não é isso? É isso. Aí vai sair dois tipos de líquido aqui. Um vai ser o mercúrio, o outro vai ser algum tipo de líquido ou outro líquido qualquer. Ele vai subir pra cá.
e vai subir aqui. Quando ele chegar aqui nesse ponto, ele vai ser filtrado de novo, até aumentar a prioridade aqui da construção dele. E ele vai entrar aqui. Ele vai filtrar mercúrio. Então, fora etanol e mercúrio desse sistema aqui, aí o resto é água, basicamente, né? Então, para evitar que chegue aqui algum material errado, depois eu faço um... Por enquanto, pode até deixar assim. Mercúrio e etanol. E aí, depois vai sobrar basicamente só água, né? E aí, essa água... Pior que eu não consigo passar por... Consigo sim. Essa água vai vir por aqui. Vai pular aqui. Eita, cagada que eu fiz aqui. Vai vir por aqui. E aqui... Ela entra... Ela entraria nesse terceiro sistema aqui de filtragem, né? Que eu vou plugar aqui já. Está sem saída aqui, mas aí... Eu plugo aqui. Depois eu ponho um reservatório ali. Acho que eles não alcançam isso aqui, né? Não alcança. Toma cuidado aqui, senão eles vão conseguir passar pra cá, né? Deixa eu ver como é que ficou. Preciso que vocês terminem esse pedaço aqui. Pra quem notou, né? Agora eu já vou começar a filtragem de todos os líquidos que estão aqui embaixo. Aqui formou uma coluna aqui de petróleo, né? Mas tudo bem. Aos pouquinhos a gente vai removendo ela. Eu poderia parar um pouco o gerador lá pra trazer pra cá todo o petróleo, né? Acho que eu vou dar uma parada nele, então. Acho que eu vou dar uma parada. Pelo menos esse lado aqui eu vou dar uma parada nele. Eu acho que eu não tenho nenhum lugar mais que tá produzindo cal. Tenho quase certeza. Então eu vou trazer pra cá logo. Que eu arranquei lá de cima o esmagador de rochas. Meter um esmagador de rocha aqui logo, ó, do ladinho. Esses fios aqui dentro aqui não pode ser de chumbo mais. Eu vou ter que ir trocando aos poucos. E aqui vamos botar pra fazer cal. Ilimitado. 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 Tá bom. E botar aqui do lado aqui um armazenador pra colocar essas tranqueiras tudo. Só pra acelerar o processo. Só que é o seguinte, tá? Essa casca de ovo que eu tenho, bastante, essas cascas de ovo que eu tenho, elas estão lá na área de comida. Se não me engano. Deixa eu remover algumas coisas daqui. Aqui, ó. Casca de ovo, ó. Tem umas espalhadas pelo mapa, né? Claro. Mas, no geral, elas estão aqui, ó. Eu não consigo achar exatamente elas estão, mas eu acho que se eu for lá é mais fácil, né? No geral, elas estão aqui, eu acho. Ali, casca de ovo lá no final, ó. Eu só não consigo ver quanto tem. Acho que se eu botar na visão aqui de... mineral? Não. Mas enfim, eu sei que tem muita casca de ovo aqui. Eita, tá aberto aqui. Caramba. Pra eu tirar essa casca de ovo aqui, a melhor forma seria disponibilizar um armazenador. E trazer tudo. Caramba, a cozinha de baixo não tá funcionando faz um tempão, porque esse bloco aqui não tava aqui, ó. Tá, pra não perder o aspecto da cozinha, eu vou remover isso aqui, ó. Colocar um armazenador aqui. Só pra tirar as cascas de ovo dali de dentro. Agora eu tenho que parar de trazer casca de ovo pra cá, né? Que eu fiz isso pra armazenar quando a cozinha era lá embaixo. E depois eu ainda preciso dar uma verificada na cozinha aqui, né? Que eu parei de mexer com ela. Mas é que, por enquanto, tá de boa, minha comida só tá aumentando, tá bem tranquilo. Ainda não tô usando todo o potencial da cozinha. Aí, boa. E aqui eu coloco casca de ovo. Só pra tirar dali de dentro pra eu ver quanto eu tenho. Até que não tinha tanto, achei que tinha mais. Mais, né? 787 quilos. Ó. Agora é só desmontar aqui e trazer as cascas de ovo pra cá. Porque lá os duplicantes não alcançavam, tá? Eles não conseguiriam pegar de lá. E aí, esse etanol não tá rolando ainda? Ah, faltou as pontes. Bom, nesse episódio foi solucionado o problema energético, né? Mais uma vez. Agora a prioridade... de geração de energia é pro hidrogênio. Quando o hidrogênio não aguentar, entra em ação a segunda camada aqui, que no momento tá desligada. O que aconteceu? Etanol? Por que que não tá funcionando com etanol? Tá desativado no momento. Peraí, deixa eu ver quando liga se... Ah, não tá dando tempo dessa bateria chegar... aumentar um pouquinho aqui pra... Só pra ligar. As duas ficaram agora na mesma configuração, né? Tá bom. Eu só queria ver se o... O etanol tava consumindo. Cada um desse aqui consome 2 por segundo, tá? No caso aqui, eu teria que aumentar ainda o buffer. Esqueci ainda. Droga. É só 5 geradores que um cano desse aqui aguenta. Bom. Se ficar ligado o tempo inteiro, né? Mas não vai ficar ligado o tempo inteiro. Agora vamos ver o que aconteceu aqui, ó. A saída... Ih, faltou eletricidade.
Por que será, né, que parou tudo? Tá bom, ó. Tá funcionando aqui, então vamos diminuir de novo aqui a bateria, que era só isso que eu queria ter certeza que tava tudo ok. Agora temos nossa energia... Nossa redundância energética, né? Então, faltou um, ativo o outro. Faltou o outro, ativo um. E assim vai. E agora eu voltei a armazenar o petróleo aqui em grande quantidade. Deixar um tempo desligado aqui o reator. Aqui é casca de ovo. Casca de cascudo. Casca... Não, esse aqui não. É esse aqui sim. E casca de ovo. Pronto. Pode trazer pra cá. A receita da casca de ovo é cada 5 quilos... Mais 5 quilos de cal. A gente tem 1.057 quilos no total. Né? Então vai dar pra fazer bastante cal. E vai dar pra fazer bastante aço de volta. Deixa eu só botar aqui pra fazer mais ferro. É, infelizmente, esse aqui eu vou ter que deixar ligado. Ele tá puxando um pra cá porque eu fiz esse esqueminha aqui, ó. Mas é só cortar aqui, ó. Pronto. Boa, agora demora muito mais pra encher ali. Tem alguma coisa na impressora? Semente de seda de novo. O jogo tá querendo que eu plante semente de seda, hein? Meu Deus do céu. Quanto pra cu. É, vamos mudar aqui pra... Filé, né? Filé de pacu. Copia e cola. E aí já entra no sistema alimentar, ó. Filé de pacu. Vai embora. Isso aqui é a nossa... Olha lá, tá subindo. Ó a casca de ovo subindo aqui ainda. Não é? Deixa eu ver. Ah, não. Telo. Tá bom. Que é a banha. Aí, vamos lá. Eles estão, por enquanto, lotados. Porque tá identificando que ainda tem... Eu vou fazer o seguinte, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Vou repetir, vou repetir. Como eu tô sem o filtro agora e eu não vou conseguir pesquisar, provavelmente. Eu também não tenho muita pressa. Só vou... Replicar aqui, tá? Vou tirar isso aqui. Olha, apesar que nesse esquema aqui que a gente fez, tem uma coisa que a gente poderia fazer que acho que funcionaria até melhor. Encher aqui embaixo de portas abertas. Transformaria o lugar onde os ovos estão em... Em outra sala. Vou mostrar pra vocês. Desmonto isso aqui. Bom, deixa pro próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou.